próxima Jornada Mundial da Juventude, em 2013, será Rio de Janeiro. Brasil! Equador, Canadá, França, Dominica, São Vicente, Venezuela, Gabão, Argentina, Itália, Santa Lúcia, Argentina, Itália, França, Canadá, França, Itália, Argentina, Canadá, Equador, Dominica, França, Trinidad, França, Canadá, Barbados, Dominica, Argentina, Aruba. Nós estamos ansiosos, junto com Jesus Cristo, esperando vocês aqui em nosso lar. Sejam bem-vindos. A nossa casa está de portas abertas. Sejam bem-vindos. Nós vamos acolher vocês dentro do nosso coração. Com Jesus. Juventude. Primavera. Esperança. Do amanhecer.